Um acidente envolvendo um carro e uma moto chamou a atenção de quem passava na Avenida Assis Brasil por volta da 1h30 da tarde dessa quarta-feira. Segundo populares, o motociclista seguia na contramão quando colidiu frontalmente com o carro que acessava a avenida. Ele foi removido pela equipe do SAMU ao Hospital Nossa Senhora do Carmo, onde foi atendido e já foi liberado. O nome do indivíduo não foi informado. A moto foi recolhida para o depósito de Camaquã.